você conhece, você confia. Bate o homem, cara! Oh, mata o bicho, mata o bicho, mata o bicho, mata o bicho! Mata o bicho, esquece, é outro homem, mata o bicho, vai vir! Comigo e é Hardcore Helmet! Helmet de RP, chama! Uhul! É pra puxar tudo, é pra puxar tudo, é pra puxar tudo. Alguns momentos depois. Tô sem cílios. O H nele. Meu Deus. Tô dando cílio. Pula fora. Eu pago todo mundo. Pula fora. Vacilei. Aqui é o Lorde Paulistinha. Eu não falei que vocês estavam on tag, mas vocês são teimosos. Eu sei que vocês vão continuar jogando Tibia, certo? Então, Tibia Coins é no Rei dos Coins, beleza? Rei dos Coins. Toma! Alô, Ferumbros! Manda aquele salve. Manda aquele salve que a Falcon Plate veio, tá? Manda um salve pro... Eita porra! Ai! Puta merda! Ai, o que tá rolando, velho? Sei.
emoção, né? Opa! E aí? Quer pegar o livro? Eu peguei o Deep Fog, papai! Olha ali, ó. Caralho, mano. Ai, esse aqui é do bom, papai. Esse aqui é do drop do bom. Fala do boy bustado aí, rapaziada, que é ruim pra dentro. Pai babustado não. Pai babustado não, menino. Pai babustado é muito ruim. Tá com cara de bravo, tá? Esse pai babustado não dropa nada. Que aconteceu, não? Esse pai babustado só vem pra se enganar a gente. Eu tô precisando visitar lá em Taubaté, virou geral, diretor de defesa. Não, pera aí. Nossa, pera aí que eu vou morrer. Vou morrer. Nossa, eu vou morrer. Nossa, vou morrer. Meu amigo quase. Nossa senhora. Nossa senhora. Puta que pariu, fui ler o bagulho quase, viado. Quase, aí é Deus, aí é Deus. Aí o peito. Aí, garoto. Moleque, fui ler a porra da mensagem. Quase morri o pay, cara. Vai do 0 ao 100 em 30 segundos. Desculpa. Já tô tentando, mas eu tô com 7. Tô no meio dos bichos. Tô trapado. Tá. Jeden silver token. O. Na, do dołu. Wow! To nie będzie dobre. Okay, cross the game. We did it, man. We got a lot of cloth and a lot of gems, gamers. The dream. The prediction? Yeah, boy. Tylko nie, to jest wanny? Nie, jakie jest wanny, co? Ja nie, o ja, kurwa! Nie. Co jest? Para adultos? ¿En serio? ¿Andas en la parada pélica para adultos? ¡Holo! ¿En serio, bro? Alguns momentos depois... Morí la verga. Ah, gordo, güey. ¿No alcanzaste a verme o no? ¡Ah, la puta madre! Dos niveles bajé a la verga, güey. Tô triste, no tô feliz. Esse é o Cagão Sem Exceção. We'll be right back.
querido. Tô passando pra avisar que agora os vídeos têm dias novos. Toda terça, quinta e sábado, sempre por volta do meio-dia a 1 hora da tarde. Se você gostou da edição, deixa o like aí, se inscreve também. Muita gente não é inscrita do canal. E bora jogar o Ferumbrinha Hot, mapa global 100% atualizado. E somos o top 1 servidor não PVP de todos os hots. Bora lá jogar e se divertir. Ferumbrinhaot.com.